got every word perfectly weighted on a thin piece of paper. Would it make any difference? Would it change for the better if I wrote you a poem? Oi, minha gente, começando mais um vídeo aqui com vocês, gente, começando mais uma semana, segunda-feira por aqui, gente, como vocês estão aí? Espero que esteja tudo em paz, com alegria, e se não estiver, faça com que esteja. Com fé e entregando tudo para Deus, você consegue, né? Com fé é possível, viu? E que Deus abençoe, proteja, guarde mesmo aí mais uma semana das nossas vidas, as nossas famílias, né? E traga aí mesmo muito amor, muita paz, muita alegria para o nosso coração e que esse amor, essa paz, essa alegria transborde aí dentro do nosso lar e para as pessoas que convivem com a gente. Olha, gente, eu já comecei meu dia aqui hoje, segunda-feira, né? O solzinho já tá aparecendo ali do lado de fora, uma manhãzinha gostosa. Eu tava dando uma organizadinha nas coisas aqui de dentro de casa. Agora já tô de saída ali, gente, pra cuidar dos bichos, que já tá tudo me esperando ali, né? E hoje, gente, vou gravar a rotina do meu dia aqui com vocês. Já vou começar ali, né? Cuidando, tratando da minha bicharada. E eu sigo gravando aqui, gente, o meu dia, a minha rotina. Espero que vocês gostem aí de acompanhar mais um pouquinho. Lembra de deixar o like aí no vídeo se você gostar. Se inscrever no canal se ainda não é inscrito, tá assistindo, tá gostando, ainda não se inscreveu. Lembra de clicar lá no botãozinho de se inscrever. E também compartilhar aí com a pessoa que você achar que vai gostar de acompanhar a gente. Nossa rotina aqui na roça. Bom dia, então. Bom dia. Dá um bom dia lá pro pessoal. Dá um bom dia pro pessoal. Tudo bem com você, menino? E deixa eu ir, gente, tratar da minha turma aqui, ó. Todo mundo esperando. Tom, o Beethoven. Né, Beethoven? Vem cá, menino. Vem cá. Ah, Tom, seu ciumento. Seu ciumento. Olha aí, gente, a galinhada. Ontem, eu não fechei o galinheiro, sabe? Eu gosto de fechar o galinheiro de tardezinha. Mas ontem acabou que escureceu e eu esqueci, sabe? Aquele dia lindo por aqui, gente. Segunda-feira, ensolarada, olha só. Céu azul. Amanheceu bem friozinho hoje, sabe? Eu tô até com uma blusa aqui. Tava bem friinha. Olha aí o terreno. Esse terreno, gente, é do vizinho, né? Nossa, é até aqui só. Ali, os boi também é tudo do vizinho. Aqui eu tô com um pé de bucha, gente, que subiu na árvore aqui. Olha só. Coisa mais linda. No último vídeo eu até gravei um pouquinho dele aí no comecinho do vídeo pra vocês. Já tá cheio de flor aqui. Já, já teremos buchas. Ele nasceu aqui e subiu aqui na árvore. Vai ficar a coisa mais linda, né? As buchas. Deixa eu tratar aqui desse povo, então. E tem gente que me pergunta, Tamires, aonde os cachorros ficam, onde os cachorros escondem da chuva. É aqui, ó, gente. Agora que a gente construiu, a gente fez, né, a casinha dos cachorros, ó. Temos duas casinhas aqui, que é só deles aí. Eles ficam à vontade. Tem uns que gostam de ficar só aqui dentro, que nem o Scooby, ó, pra vocês verem. O Scooby tá ali, gente. Ele não sai daqui, né, Scooby? Tudo bem, menino? Você gosta do canil, né, menino? Você gosta do canil, não é mesmo? Fala assim, eu sou mais calmo. Eu sou mais calmo, eu gosto de ficar de boa aqui, né? Não é mesmo? Não é verdade? Não, eu sou mais preguiçoso, né? A carona dele. Ele é pai do Tom, gente. Né, Tom? Fala assim, eu sou o pai do Tom. Amoroso, só que ele é bem calmão, sabe? Ele gosta de ficar aqui mesmo, dormir. Aqui os potinhos deles que eu coloco ração e aqui eu guardo a ração deles dentro do tamborzinho. Deixa eu empurrar a porta aqui, gente, que senão as galinhas não deixam. Elas comem toda a ração deles. Não dá sossego pra vocês comer, né? Não é verdade? Aí,
O Beethoven, gente, ele mastiga as coisas, sabe? Ó, o potinho dele tá todo mastigado. Aqui, ó. Ele mastiga a cama, sabe? A gente coloca caminha aqui, ele mastiga. Quando a gente vem, a cama tá que é só pedaço, né, Scooby? O Beethoven rasga toda a sua cama, né? E eu tô tratando aqui, gente, das minhas galinhas agora com milho e uma ração, sabe? Que meu marido comprou. Aí, gente, essa ração, ela é muito boa para as galinhas botar, sabe? Agora é essa época, as galinhas, é quaresma, né? As galinhas começam a trocar de pena e param bastante assim de botar. E com essa ração aqui, gente, nossa, que beleza. Eu já tô colhendo aí 4 ou 5 ovos por dia, sabe? Ele comprou um saco. É uma... não é ração, assim, aquela ração normal, sabe? Que trata de galinha. É uma outra. Ela não é tão cara. E, nossa, é uma beleza, gente. Minhas galinhas já fortaleceram. As que já trocaram, né, de pena. Que vocês podem ver que tem umas que tá mais despenadinha, que tá trocando de pena ainda. Mas essas que estão mais lisona, que já terminou de trocar de pena, já fortaleceu e já voltou já a botar. Porque às vezes, mesmo depois que elas terminam de trocar de pena, elas ainda demoram, né, pra voltar a botar. E eu já joguei milho, mas só que bem todo mundo gosta de comer, né? Um pouco da ração. Olha aí, eles atacam o balde. É bom que fica tudo sadia as galinhas, né? E é isso, gente. Vou raspar esse resto desse balde aqui pra eles. E vou lá pra horta, que hoje eu tenho que molhar lá a horta e tudo. Já peguei as mudinhas aqui, gente, e vou lá pra horta agora. A bandejinha de mudinha de alface tá a coisa mais linda, ó. As mudinhas mais, a bandejinha aqui de beterraba, gente, o rapaz nem cobrou, sabe? Tem só algumas mudas aí que estão boas, estão bem estragadas. Aí ele falou pra mim, leva lá, você planta essas que estão boas, né? Se salvar alguma coisa, é lucro, né, gente? Se ficasse lá, ia acabar de morrer mesmo as mudinhas, aí... eu vou colocar ali no canteiro. Vou molhar também a horta, porque ontem não choveu, sabe? Por aqui tá começando a dar uma estiada, sabe? Então ontem não choveu, as coisas tá tudo seca ali. E daqui eu tô vendo, gente, acho que não vai dar pra vocês ver, mas a árvore aqui tá cheia de flor, gente. E o beija-flor tá... que é a coisa mais linda ali. A natureza é tão preciosa, né? Tão bonitinho, agora ele sumiu ali no meio das flores e das folhas. E não tá dando nem pra ver ele mais. Aí eu já peguei a cesta também, depois eu já aproveito pra me colher as coisas. Que no horário mais fresquinho assim do dia, acaba que é mais gostoso, né? Depois mais tarde esquenta demais, daí as coisas já estão colhidas. E eu já quero colocar mais alface na terra, porque esses aqui a gente tá usando. Então logo acaba. Porque senão a gente fica muito tempo sem alface. É tão gostoso, né? Uma saladinha de alface. Eu vou colocar as mudinhas nesse canteiro aqui, ó. Que dessa parte pra cá, as coisas não nasceram, né? Só nasceu aqui uma fileirinha do pimentão. Mas o pimentão, eu vou mudar também algumas mudinhas. E as mudinhas de beterraba que nasceram tão bonitinhas, olha. Agora a cenoura, né, gente? Aqui é muito bom pra cenoura, sabe? Nossa, a semente nasce e as mudinhas desenvolvem rapidinho, ó. Semana passada eu tirei o sombrite aqui e cheguei terra e olha só como que já desenvolveu as mudinhas aqui da cenoura depois daquele dia. Aí, como esse canteiro ele já tá mexido, a terra tá solta, aqui eu já coloquei esterco, então eu vou aproveitar ele pra... terminar de preencher aqui os espaços com essas mudinhas aqui. Vou só dar, né, mais uma mexidinha nele, tirar esses matinhos. I woke up in the middle of the night.
It is hard to share my thoughts. Ooh, na na na. It's like cutting a wound in a bleeding heart. It gets me. But I know. Terminei de colocar as mudinhas na terra ali, gente. Já tava molhando. Tava dando uma conferida aqui nessa parte de baixo também. Já colhendo aí umas coisas que tem pra colher, olha. Já colhi aqui. Pepino, o pepino agora tá diminuindo, gente. E daí já aproveitei pra tirar esses maduros, que esse daqui é, a gente deixa amadurecer pra fazer semente, sabe? Tem umas vizinhas minhas aqui que já pediu semente. Aí eu tiro semente pra mim também. Agora eu já vou colher as coisas aqui, gente. Pra mim ir pra dentro, que eu tenho outras coisas pra me cuidar lá. E já vou colher aqui, olha aí. Vou tirar essa alface americana. Porque essa daqui a gente tem que comer nela. Que ela já começa logo a estragar, ó. Então, eu tô tirando dela primeiro, usando ela primeiro, sabe? Pra depois eu começar a usar aqui a crespa. Que a crespa acaba que dura mais. Essa daqui, ela mela rapidinho e ela é tão deliciosa, gente. Mas tão deliciosa. Muito saborosa, crocante, sabe? Olha aí, coisa mais linda. Aí aqui ficou assim, ó. Coloquei aí, enchi agora o canteiro, né? Que tava meio lá, meio cá. Uma muda aqui, outra ali. Aí agora enchi aqui, ó, com os alface. Coloquei também as mudinhas de beterraba, que tão tímida, gente. E eu não trouxe mais mudinha de beterraba, porque não tinha, gente. Essa era a última bandejinha com essas mudinhas que estavam meio estragadinhas, sabe? Aí eu coloquei elas aqui, vamos ver. Às vezes elas pegam força e produz ainda, né? Olha que bonitinho o canteirinho de alface. Eu tava molhando aqui e o Tom adora, gente, sentar do meu lado, sabe? Quando eu vou molhar os canteiros de verdura, assim. Às vezes ele gosta de beber até uma aguinha, sabe? Na mangueira. Aí aqui eu vou tirar a salsinha também. A salsinha tá novinha aqui, então tá uma delícia. Eu gosto demais, sabe? Salsinha pra colocar no tempero da comida, na carne. Às vezes até na saladinha eu jogo um pouquinho junto com cebolinha. Gostoso demais. Cheirosa que só. Essa salsinha novinha assim. O sol já esquentou. Eu tenho que ir pra dentro, que eu coloquei uma máquina de roupa pra lavar lá. E eu tô achando que até já terminou, sabe? Daí já vou pôr no varal. Aqui eu tive dando uma arrumadinha nos meus pés de tomate também, ó. Cheguei uma terra aí no pé deles. Coloquei mais estaca nos que já estavam meio caindo, né? Que aqui tem uns mais velhos. Tem uns mais novinhos. Tem um ali que já tá até cheio de tomatinho. O almeirão, depois daquele dia que eu afofei. Olha aí que maravilha. Não vou tirar o almeirão hoje não, vou tirar só alface mesmo e vou tirar cebolinha aqui. E é isso, gente, colheita bem básica hoje, alface, pepino, cheirinho verde, mas tá ótimo, bom demais, né? Verdura toda fresquinha,
Agora eu vou dar só uma olhadinha aqui. Se não tem alguma abobrinha aqui no aterro, sabe? Do lado de fora. E olha só que perfeição, gente. Coisa mais linda aqui. O galho da abóbora subiu na tela. E tá tão linda ela penduradinha aqui. Eu vou deixar ela crescer mais um pouquinho, porque essas abóboras, elas ficam muito grandes. Então, a judiação colher muito miudica, sabe? Já coloquei, gente, minhas roupas aqui no varal. Eu cheguei e a máquina já tinha terminado de centrifugar, sabe? Essas roupas são umas roupas mais escuras que eu coloquei pra lavar mais cedo, antes de eu sair, sabe? E agora eu vou tirar um tempinho, gente, pra terminar meu tanque aqui. Tem pessoas aí que têm me perguntado, né, Tamir, você não tá usando o tanque lá de fora? Não tava pronto ainda, gente. Pronto tá, mas não tinha água, né? Aí agora eles fizeram o encanamento de água ali, ó, cavaram, trouxeram o cano. É, se eu abrir o registro lá, aí agora já vem água aqui, né, nas torneiras, que no caso eu vou colocar agora. Meu marido trouxe as torneiras pra mim no final aí da semana passada, aí eu vou colocar as torneiras são bem facinho de colocar, então eu mesmo sou acostumada a colocar, vou fazer a instalação ali do sifão também, o sifão da pia até já tem, porque essa pia a gente já usava lá dentro, então ela já tinha, sabe, o sifão, e vou lavar aqui também, gente, porque ali em cima tá com poeira e o chão, as galinhas, acaba que suja, né, gente? É, aqui é aberto, então elas passam por aqui, é fresquinho. Gente, só que o que que aconteceu aqui? O meu marido trouxe duas torneiras, né, aqui pro tanque. E uma torneira, gente, pra pia. Só que eu não reparei no pacote e ele se enganou na hora de pegar a torneira, gente. Ele pegou, olha só, a torneira como se a saída de água fosse aqui embaixo. E a saída de água é na parede. Aí essa torneira, ela não dá, tá vendo? E o pior é que eu só reparei depois que eu já tinha aberto o pacote, gente. Olha pra vocês verem. Ô, Tamires, tem que ver, olhar antes de abrir, né? Mas não tem o que fazer, eu já abri. Essa torneira não dá. Mas daí, como eu quero terminar aqui, né? Hoje eu já tava pensando, sabe, em terminar. O que que eu vou fazer, gente? Eu vou colocar essa torneira aqui, que seria aqui pra esse lugar. Eu vou colocar aqui na pia, que vai dar também, ó. Ela é uma belezinha. E essa torneira, que é aqui pra esse lugar, eu vou pôr ali mesmo. E peguei, gente, uma tampinha, ó, pra mim pôr aqui. Que daí eu tampo aqui, e o dia que ele trouxer a torneira certa, daí eu só troco. Daí eu coloco a torneira da pia aqui e trago a torneira do tanque pra cá. Mas nem tem problema também, né, porque são aí duas torneiras, é mais do que suficiente pra gente usar. Então é isso, gente. Eu vou começar aqui, vou colocar as coisinhas, esse daqui também, ó, que é daqui de baixo, que tá sem. E vocês vão me acompanhando aí.
stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention. I gave up all of my little addictions, but I'm still stuck with some tough decisions, yeah. Now I'm up against the wall, and I'm looking for your attention. Tanque e pia, gente, prontinhos aqui para ser usados. Aquela hora instalei tudo ali as coisas, lavei, gente, deixei tudo limpinho. E aqui é tão gostoso, gente, eu adoro esse cantinho aqui que eu fiz esse tanque, porque passa, gente, um ventinho fresquinho aqui que é uma delícia. Agora já é mais tarde, sabe, aquela hora eu terminei aqui e fui para dentro, gente, tomar um banho, porque eu tava suada, sabe, que eu mexi lá na horta. Aí eu vim, já queria lavar e deixar pronto aqui, né, para depois eu ir para dentro. Aí já era hora do almoço também, a gente almoçou. Agora eu vou voltando aqui com vocês nesse vídeo. A gente já almoçou, gente, as meninas já arrumaram ali a cozinha. Agora já são umas 3:30 da tarde, sabe? E vou mostrar aqui pra vocês como que tá, né? Como que ficou aqui tudo, as torneiras instaladinhas. E já tô indo lá também pro rancho, gente, ver lá como que estão os ovos hoje, catar lá os ovos, né? E já vou pra cozinha, gente. É, eu tô com umas bananas maduras ali. Eu quero aproveitar elas pra fazer um bolo, sabe? Olha só que delícia, gente. Tudo limpinho. As torneiras instaladinhas aqui. Não dá nada de trabalho, sabe? Pra instalar é bem facinho. Olha aí, agora temos água aqui nas torneiras, o sifão também, ó, tudo certinho. Olha só, aqui é uma delícia de fazer as coisas, gente. Eu já tô aqui, ó, com a saladinha lavada, olha aí. Aqui o cheirinho verde, tudo lavadinho, eu coloquei aqui na onde vem a sombra da coluna, que eu quero ver, gente, se eu vejo com alguém que mora aqui na minha região. Eu acho que eu vou ter que colocar um toldo aqui, nessa parte aqui, ó. Porque na parte da tarde bate bastante sol, apesar que o sol já não tá tão quente esse horário, sabe? É um sol mais fresquinho. Mas eu vou ver se começar, né, a atrapalhar, porque acaba que o sol fica no rosto da gente aqui, sabe, esse horário. Aí eu vou ter que colocar, né, um todo, mas só desse lado só, aonde pega o sol, sabe? E
Aí eu já tô com um potinho aqui. Eu vou lá catar os ovos e os pepinos, ó. Da semente eu lavei eles. Depois eu abro eles e coloco as sementes em uma assadeira pra secar, sabe? Aí depois que a semente seca, a gente guarda em um potinho. A semente bem sequinha e vai plantando, sabe? Uma beleza. A gente tem bastante semente por muito tempo. Aquela tarde deliciosa, um ventinho fresquinho, gostoso. Olha só. Parte da tarde também é assim, é muito gostoso na roça, porque vai refrescando, o sol já não tá aquele sol tão quente mais, né? A galinhada, apesar de estar com o papo cheio, não pode ver a gente que vem tudo querendo milho. Aí eu vou ali ver como que estão os ovos hoje. Galinhada botou, se não botou, né? Essa parte do galinheiro aqui também, tô precisando limpar, sabe? Amanhã eu quero ver se eu limpo o galinheiro. E olha aí, gente, que maravilha. Só que já tem três. Eu não tô deixando ovo de indês no ninho, gente. Tô colocando essas bolinhas aqui de antitranspirante, ó, pra dar uma enganadinha nelas. Porque tá vindo raposa de noite, gente, e comendo todos os ovos de indês que fica no ninho, sabe? Então não tá tendo jeito. A menos que lembre de tirar. Aqui não tem. Deixa eu ver. Não, tem sim. Esse daqui é ovo novo. Ó, ele tá um ovo meio defeitoso, parece. Parece que quebrou outro ovo aqui junto. E a menos que lembre, sabe o que eu tava falando pra vocês? Que a menos que lembre de tirar o ovo de indês de tarde e guardar, a raposa come, sabe? Só nesses ninhos das árvores aqui que elas não mexem. Olha, aquele ali é um ovo de indês. Nesses ninhos que estão amarrados aqui na árvore, elas não mexem. Mas esses aqui de tábua, gente, xé, não fica nada. E se ficar ovo aqui sem colher também, o outro dia, tá? Não tem nada. Olha aí que beleza, gente. 5 ovos. Vou tratar desses franguinhos aqui e jogar um milho pra essa galinhada. Pra mim ir pra dentro. Joguei um milho lá pra galinhada, gente. E agora eu vou aqui pra cozinha. Aqui estão as meninas. Boa tarde, meninas. Boa tarde. Olha aí, gente, como que elas estão. A mesa cheinha, gente, de livro. Aqui estão fazendo trabalho, estão estudando, fazendo lição, né? Isso mesmo. Arrumaram, gente, a cozinha aqui pra mim, ó. Deixaram a cozinha tudo cuidadinho aqui depois do almoço. Recolheram as roupas do varal, as roupas que eu pendurei aquela hora. Elas recolheram tudo, dobraram. Que aqui a gente gosta de recolher a roupa, dobrar. E cada um já guarda o seu, sabe? Que facilita bastante aí na organização. Aí agora eu vou fazer um bolo aqui pra nós. Pra começar o bolo, eu já coloquei 4 ovos aqui. E vou colocar aqui junto 1 xícara de açúcar. E aqui a gente vai bater esses ovos com esse açúcar até ficar uma mistura bem clarinha, sabe? Bem batidinho mesmo, pra gente continuar depois a receita. E esse bolo, gente, ele é um bolo de banana com chocolate e fica muito saboroso, sabe? Ele lembra muito aquele chocolate Caribe, sabe? Fica muito parecido o aroma, assim, dele. Já bati bem aqui os ovos, agora vou acrescentar aqui 3 colheres de manteiga ou margarina derretida, tá bom? Tanto faz manteiga ou margarina. Aqui a gente já mistura novamente. Eu gosto, gente, de fazer bolo assim, à mão, porque o resultado do bolo é diferente, viu, gente? O bolo sai um bolo mais fofinho. Pra tomar com café quando a gente bate assim a mão, do que quando bate em batedeira, viu? Ó. Agora, eu vou aqui, gente, amassar as bananas. Eu amasso a banana
com o garfo assim mesmo, ó. Porque esse bolo, ele vai ficar uns leves pedacinhos de banana no meio. E isso faz com que ele fique delicioso. Eu tô usando aqui a banana prata. Ela é um pouquinho menor, né? O dedo da banana. Então, eu tô usando 6 dedos aqui de banana prata. Mas, se vocês for usar aí a banana nanica, que ela é aquela banana bem grandona, vocês podem usar só 4 bananas, tá bom? Então, se for a banana prata, que é mais miudinha, são 6. E a banana nanica, são 4. Amassa com o garfo, assim, ó. E a gente já vai misturar ali na massa. É um bolo bem manual mesmo, bem caseiro, facinho, facinho de fazer, que fica delicioso. Aqui a gente foge um pouquinho da canela com banana, né? Porque sempre a gente faz bolo é canela com banana. Esse foge um pouco aí, é a banana com chocolate, né? Que também fica delicioso. Aí aqui, eu já coloco essa banana amassadinha, ó, dentro aqui da massa. É só misturar. Esse bolo não vai leite, então é uma massa boa aí para quem tem intolerância, né, à lactose, quem não pode aí tá usando leite. E é um bolo que a criançada vai gostar. Bolo de chocolate, as crianças sempre gostam, né? Aqui agora a gente vai começar a acrescentar o chocolate e a farinha de trigo. A farinha de trigo é 1,5 xícara e o chocolate é 1/4 xícara, gente. É um dedinho, assim, no fundo da xícara. Eu tô usando aqui esse medidorzinho, mas é um dedinho no fundo da xícara. E essa é a quantidade suficiente para o bolo ficar saboroso. Às vezes pode até parecer pouco, mas não. É a quantidade certinha aqui para não sumir a banana e aparecer o chocolate. Eu tô usando aqui o chocolate 100%, que é o cacau em pó, né? Mas pode ser também o chocolate 50%, que dá certo também. E aqui a gente vai acrescentando a farinha e mistura. Já misturei bem aqui a farinha de trigo, agora eu vou colocar 1 colher de sopa de fermento em pó químico, que é o fermento normal aí que a gente usa para fazer bolo. É só misturar bem e já vamos levar para assar, gente. Eu gosto de assar em forma de, essas formas, tipo forma de pudim, sabe? A grande. E asso ele no forno pré-aquecido, aí a gente assa até fincar um palito nele e o palito sair limpinho. Depois de uns 35 minutinhos, finca um palito nele. Se o palito sair limpinho, é porque tá assado. Antes de 30 minutos, não, tá bom? Aqui a Nath já deixou a forma untadinha pra mim. Eu gosto de untar a forma aqui, gente, com margarina mesmo. Só margarina. Uma camada bem boa, geralmente desenforma direitinho, sabe? Uma massa cheirosa. E prontinho. Só levar pro forno. Aqui a gente aproveita, né, as bananas que estão maduras demais e faz aí um delicioso bolo.
it all. Up the ladder, down the wall. Different mysteries. Full laugh mixed with tea. We are happy most of the time, and we get along better than fine. Left and right we pray, through the ups and downs we sway. It's easy either way. When I'm covered in tears, you scare away the fears. Together we know how to be more than our vows. We are happy most of the time. E eu tô aqui fora agora, gente, preparando aqui as coisas já pra fazer a janta. O bolo acho que tá quase assado lá já, daqui a pouquinho já vou lá dar uma olhadinha. E, gente, olha, a coisa mais gostosa essa pia aqui, gente. Pensa na delícia, gente, o arzinho fresco, é bem mais fresco que lá dentro da cozinha, assim, nessa parte da tarde, sabe? E, nossa, muito gostoso, gente, muito, muito, muito gostoso sair aqui, sabe, fazer as coisas. Agora não tá batendo sol aqui mais. Porque em frente aqui tem umas toceiras de bambu, sabe? Então o sol já encobriu ali no bambu. Vocês podem ver que lá no fundo ainda tem um pouco de sol. Mas aqui já não tá batendo mais. E bate um ventinho, um arzinho tão gostoso, sabe? Nossa, tô muito feliz de ter terminado, sabe? Muito gostoso aqui. Aí eu tô cuidando aqui de umas batatas, uma abóbora pequenininha que eu tinha ali. Eu descasquei e eu vou fazer assado. Vou colocar pra assar batata, abóbora, um pouco de linguiça que eu tenho ali, sabe? Temperar bem temperadinho. Fazer assadinho no forno pra nós hoje. Já desenformei ali o bolo, gente, e vou temperar aqui agora a abóbora e a batata, que eu já vou pôr lá pra assar, aproveitar que o forno lá terminou de assar o bolo, tá até quente um pouco ainda. Vou colocar aqui orégano, vou colocar um pouquinho de páprica defumada, que na abóbora fica muito gostoso a páprica defumada, sabe? Principalmente na abóbora. A Leste saiu dar uma voltinha, tá passeando aqui por volta. Aqui eu vou colocar esse temperinho, gente, é tempero do Edu, que chama. Ele tem várias coisas, assim, desidratadas, e ele tem um saborzinho muito gostoso, sabe? Aqui eu vou colocar um pouquinho de sal. Já desenformei ali o bolo, deixei ele esfriando ali, pra me cortar, né? Um pedaço pra mim tomar um cafezinho. E também pra me mostrar pra vocês como que ficou. E eu já tava pensando aqui comigo, gente, que eu vou ter que bolar um armarinho aqui pra mim. Um armarinho bem fechado, né? Por ser pra fora. Mas vou ter que bolar, porque, gente, não dá pra ficar... Vai pra dentro, volta pra fora, né? E olha, eu acho que eu vou amar fazer as coisas aqui. Porque, nossa, é muito gostoso, gente. O barulhinho dos bichos, o ventinho fresquinho, nossa! Sem dizer que a claridade para gravar é maravilhosa.
Olha, agora mesmo já me fez falta um guardanapo, que eu não trouxe ainda aqui. Aqui eu vou colocar junto, gente, linguiça. Pra assar. Vou colocar o restinho da linguiça aqui. Se a linguiça sobrou do final de semana. Vou colocar aqui, daí, né, aqui eu já faço a comida. Pra janta, na janta a gente até não janta muito assim, sabe? Mas depois tem almoço amanhã, o marido leva marmita, né? Ele já chegou, foi vacinar, gente, uns gados, sabe? Que gado é assim, sempre tem que estar cuidando, né? Ele chega, e final de semana, os gados do meu pai lá também, é ele que vai cuidar, sabe? Inclusive fora esse final de semana no outro, ele teve cuidando lá dos gados do meu pai. Agora eu vou levar pra dentro, passar um papel alumínio e colocar lá no forno. O bolo já esfriou aqui, gente. E eu vou aqui tirar uma fatia desse bolo. Vou sentar aqui, gente, e comer um pedaço de bolo. E quero mostrar também pra vocês, por dentro aqui, como que ficou. Ele tá um pouquinho quente aqui ainda, mas olha só, gente, que lindo ele fica com pedacinhos de banana, bem fofinho. Ele tá morno ainda, sabe? Não deu tempo de esfriar totalmente ainda. Olha aí os pedacinhos de banana. É muito saboroso. E eu já tô com a janta pronta aqui agora, gente. Não consegui acender o fogão a lenha, gente. Acabou que eu fiquei sentada lá um pouquinho, depois fui fechar franguinhos. Tinha mais umas coisinhas pra me fazer e fui anotar abraços aí pra mim finalizar o vídeo aqui com vocês agora, que os abraços tá tudo atrasado. Consegui anotar um bom tanto ali, sabe? E daí, gente, fiz a janta aqui no fogão a lenha mesmo, porque eu já tava com o alface lavadinho, já tinha colocado aqui, né, uns legumes, uma linguiça pra assar, era só fazer o feijão e o arroz, então daí eu fiz aqui no fogão a gás mesmo, agora já tá prontinho, ó. Não deu tempo de acender o fogão a lenha, mas a comida tá feitinha, ó. Arroz, panelada de arroz, cozinhei um feijão, aqui no fogão a gás mesmo, cozinhei o feijão aí com bacon, ó. Vi que tava faltando alguma coisa aqui e fui lá pegar, gente. Eu não consigo olhar pro feijão sem um cheirinho verde no meio. Tá aqui o feijão, tá bem saboroso. E aqui, gente, ó, os legumes assadinhos. Aquela hora eu tinha esquecido, mas eu gosto de colocar salsinha também, sabe? Na batata e na abóbora pra assar. Fica muito gostoso. E, gente, essa abóbora assadinha, façam aí. Façam porque vocês vão gostar, fica muito gostoso com esses temperinhos que eu mostrei pra vocês colocando. A gente aqui gosta demais, sabe? Fica um sabor muito gostoso. Aqui a linguiça também, ficou bem assadinha. E é isso, gente, nossa janta pronta aqui, graças a Deus. E eu vou terminando mais esse vídeo aqui com vocês, espero que tenham gostado aí de acompanhar, agradeço o carinho, a companhia e deixo um grande abraço para todos que estão aí do outro lado sempre acompanhando a gente, que tem todo esse carinho aí, né, pela gente.
Quero mandar aqui, gente, os abraços aí do pessoal que eu tenho anotado. Quero mandar abraços aqui para Cirleia. E a Cirleia me pediu para mandar abraços e parabéns aí para a irmã Eliette. Então, meus parabéns, Eliette. Que Deus abençoe sempre. Quero mandar aqui os parabéns também e um abraço para Márcia Martins. Márcia Martins também fez aniversário, então que Deus abençoe e ilumine sempre. E ela me pediu para mandar abraços também para todos lá de Curitiba. Quero mandar abraços aqui para Rosa Silva e ela me pediu para mandar os parabéns aí para o marido Márcio. O Márcio fez aniversário, então meus parabéns. Que Deus cubra aí de bênçãos a sua vida, tá bom? Abraço aí para o Márcio e também para a Rosa. Quero mandar aqui os parabéns também para a Helenice Ribeiro. Que Deus abençoe, Helenice, com muita saúde e felicidade sempre aí a sua vida. Um abraço para você. Quero mandar abraços aqui para Priscila. E a Priscila me pediu para mandar aí os parabéns para a filha Laura. Então, parabéns para a Laura, que Deus abençoe aí com muita saúde. Elas são lá do Rio de Janeiro. E eu quero mandar abraços aqui também e parabéns para Carmen Silva, que fez aí aniversário. Então, meus parabéns para você. Pelo que eu entendi lá no comentário, foi sua mãe que pediu para mandar os parabéns para você, tá bom? Então, parabéns, que Deus abençoe aí com muita saúde. Continuando aqui com os abraços, gente, quero mandar abraços aqui para Janaína, lá de Ubá, Minas Gerais, que está sempre aí assistindo a gente. Abraços aqui também para Cláudia e a filha Maria Vitória. Abraços aqui para Adriana Candiotti e a amiga Kimi, que gostam aí de assistir, eles são lá de Lins, São Paulo. Quero mandar abraços aqui também para o Celso e a esposa Rose, eles são lá da Zona Leste, São Paulo. Abraços aqui para Joyce Pereira e todos lá de Itapetininga, São Paulo. Abraços aqui para Dulcilene, a neta Natasha e os filhos Alex e Camila. Abraços aqui também para Lindinalva Matias, lá de Visconde de Rio Branco, Minas Gerais. Abraços aqui para Evaneide Brito, que gosta aí de assistir a gente. Aí, uma pessoa lá de Portugal que assiste a gente aqui, aí não tinha nome na conta e ela também esqueceu de deixar o nome, mas ela pediu para mandar abraço lá para todos de Portugal. Então, um abraço aqui, né, do Brasil lá para todos de Portugal que assistem a gente. Um abraço aqui meu da minha família, né? Abraços aqui também para Lilian. E a Lilian me pediu para mandar abraço aí para o esposo Marcelo. Então, abraço para a Lilian, abraço para o Marcelo, eles são lá de Viçosa, Minas Gerais. Quero mandar abraços aqui também para Maria Donizete e ela me pediu também para mandar abraços para todos lá de Franca, São Paulo. Abraços para a Lilian e a mãe Jo, que gosta aí de assistir a gente. Abraços aqui para Viviane, lá de Vacarias, Rio Grande do Sul. Abraços também aqui para Fátima, que assiste a gente lá de Portugal. Abraços aqui para Elineide, lá de Goiânia. Abraços aqui para o Jorge Luiz, o pai Clóvis e a mãe Ivani, que assistem a gente lá de Pouso Alegre, Minas Gerais. Abraços aqui também para Maria Aparecida, lá de Mogi das Cruzes. Abraço aqui para Glória Terezinha, que gosta aí de assistir a gente. Abraços aqui para Madalena. Madalena tem 71 anos, gosta aí de assistir a gente. Ela é lá de Cachoeira do Itapemirim, Espírito Santo. Abraços para Maria Edna, lá da Bahia. Abraço aqui para Cleonice, lá de Maringá, no Paraná. Abraços para Marina, que assiste a gente também lá de Portugal. Abraços aqui para Gabriela e o marido Renato. As filhas Isabela e Marília, eles são lá de Itupeva, São Paulo. Abraços para Mislene Arantes, lá de São Lourenço. Abraços para Eliane Aparecida, lá de Catalão, no Goiás. Abraços aqui para Silvânia, também lá de Goiás, que assiste a gente. Abraços para Luísa, lá de Propriá, no Sergipe. Então é isso, gente. Esses foram os abraços de hoje. Fiquem todos com Deus. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. Tchau, gente!